Sim! E agora eu quero saber, mas eu gostaria que respondessem com toda a sinceridade do mundo, hein, pessoal? E só quem tá bastante feliz, joga a mão pra cima e faz barulho! Sejam todos bem-vindos, ao show do DJ consagrado da galera. Apresento a vocês ele, DJ Ederson. A partir de agora, o show vai começar. Contagem regressiva para o show. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aperte o play, meu DJ, E a partir de agora, personagens inigualáveis pra vocês. Vem com o Zack, Jack, o Dennis e vem lá em Rovência. Bota a mão no joelhinho e vem no comando da minha voz, mulher. De lado, de lado, menina vem de lado. De lado, de lado, menina vem de lado. De lado, de lado, menina vem de lado. Solta o barulhinho pra elas, vai. Ó o pintinho, o pintinho, vai. Esse tal de Dennis, ele é muito safado. Ele solta a batidinha e a mina vem de lado, de lado, de lado. Peraí, peraí, vai assim, ó, vai de lado, de lado. A menina vem de lado, de lado, de lado. A menina vem de lado, de lado, de lado. A menina vem de lado. Que maravilha, ó. De lado, de lado. A menina vem de lado, de lado. Delícia, são o mundo se acabando.